você está em busca de sucesso, fique ligado. Maio é o mês de lançamentos e filmes exclusivos do Telecine Ouro. Sempre com som original e sem intervalos. Prepare-se, vem muito mais por aí. Telecine 1, isto é cinema. Ao serem apresentados ao seu novo companheiro... É um prazer conhecê-lo. Os detetives Braxton e Gray ficaram muito desapontados. Eu não entendo porque Lewis e eu precisamos de outra pessoa. Mas o que eles não sabem é que por trás desses 120 quilos que adoram chocolate, esconde-se um tira da pesada. Obrigada. Martial Law, todas as sextas. Assista primeiro na Fox. Sintonia Fina está no ar com o melhor da programação Sky para você. Os maiores guerreiros de todos os tempos. Os maiores... A final do torneio mais elegante do ano. 11 Oscars e recorde absoluto de bilheteria. A história do Brasil é o tema da nossa trivia. Veio para o Brasil a contragosto, detestava o calor e quando foi embora jogou os sapatos fora para não levar nem um pouco da terra brasileira. Ela era Marquesa de Santos, Princesa Leopoldina, Princesa Carlota Joaquina. Resposta na próxima edição. Imagine um romance vivido num transatlântico luxuoso. Agora pense numa mega produção que arrebatou 11 Oscars. Você já sabe do que eu tô falando, né? Isso mesmo, Titanic no Sky Premier. Uma história de amor que comoveu milhões de pessoas no mundo inteiro. Uma produção com efeitos especiais de última geração. I'm the king of the world! Leonardo DiCaprio e Kate Winslet em Titanic. Iceberg, right ahead! A partir do dia 22 de abril, no Sky Premier, reserve já pelo controle remoto. O que há de comum em lugares tão diferentes como Macau, na China, Goa, na Índia, Moçambique, na África e o Rio de Janeiro? Quem vai responder essa pergunta é Belisário Franca, diretor da série Além Mar, os países de língua portuguesa, mais uma atração do GNT. Oi, Belisário, tudo bem? Bem-vindo à Sintonia Fina. Tudo bem, Babi. Estou feliz de estar aqui no Sintonia Fina. Bom, a ideia da série, ela aconteceu há 5 anos atrás, quando eu estava fazendo um outro trabalho, viajando fora do Brasil. Eu estava filmando a série Baila Caribe, de música caribenha, e eu estava em Portugal e o meu produtor lá era português. E, na verdade, ele tinha uma história curiosa. Ele era um português que já tinha morado na Índia e estava trabalhando... em Nova York e morava numa comunidade portuguesa. E durante essas conversas a gente foi percebendo que existia um mundo português, um mundo da cultura portuguesa, que nós brasileiros não tínhamos contato nenhum. Isso despertou nossa curiosidade, eu comecei a pesquisar
E aí, cada coisa que eu ia descobrindo dava mais sentido, dava mais força de tentar fazer um projeto para mostrar isso, o que, que é a série Além Mar. A série Além Mar, a gente vai mostrar o que é o mundo português hoje. Como é que é que Portugal fez a colonização dela, como é que Portugal se espalhou pelo mundo, que tipo de troca que Portugal fez acontecer entre os países por onde ela esteve presente, e principalmente a gente vai ver os reflexos do que aconteceu, do que está acontecendo hoje no mundo. O português falado no Brasil é compreendido com facilidade nesses lugares? O português falado no Brasil é muitíssimo mais bem compreendido que o português falado pelo português de Portugal. A gente, em todos esses lugares que a gente foi, a gente teve, assim, em Macau, em Malaca, em Goa, na Índia, nos países africanos que são Guiné-Bissau, Cabo Verde, Moçambique e Angola, eles gostam de ouvir o brasileiro, como eles falam, né? Porque eles não chamam o português do Brasil de português, eles chamam de, ah, vocês falam brasileiro. Então, o brasileiro é fácil para eles entender. Já o português de Portugal, eles reclamam, que acham muito enrolado, tem uma dificuldade e tal. Da nossa parte, a gente também achou mais fácil entender, por exemplo, uma pessoa, um angolano falando, do que algum português do interior de Portugal, que já fica mais difícil. Mas eu acredito que seja, sim, eu estou falando do português brasileiro falado na cidade, porque eu imagino que um português do interior de Minas Gerais, por exemplo, ou do interior de Goiás, já seja um português mais difícil para eles entenderem. Eles nos entendiam bem, e nós também entendíamos eles muito bem. E o que você achou mais curioso no encontro dessas culturas que têm a mesma raiz? Olha, uma das coisas mais interessantes é assim, Portugal fazia já há 3 séculos atrás o que hoje a globalização está fazendo, que é a troca, né, a mistura. Você traz uma coisa daqui e leva para lá. Então tem exemplos assim, que a gente vai mostrar na série muito interessantes. Por exemplo, coisas ligadas à ecologia. O Brasil, a costa brasileira, por exemplo, antes dos portugueses, não tinha um coqueiro. Então a paisagem aqui era outra. Foi o português que estava em Goa, pegou lá o coqueiro, trouxe para o Brasil, e que isso significou uma mudança na paisagem do Brasil. Outra coisa interessante, o caju, que os índios brasileiros já utilizavam aqui, que era uma árvore selvagem que se espalhava pelo país inteiro, principalmente no Nordeste, pegaram o caju daqui e levaram para outros lugares. Levaram para Guiné-Bissau, levaram para Goa. E hoje, Goa, assim, o principal produto dela, agrícola, é o caju. Eles fazem vinho do caju, eles fazem uma série de coisas com o caju. Isso é um exemplo do lado assim, da troca das plantas e da ecologia. Existem muitos outros exemplos que a gente pode dar. Exemplo de música, por exemplo. O português pegava a viola portuguesa em Cabo Verde, virou um ritmo, virou a morna, que a gente conhece através da Cesária Évaro. Mas essa mesma viola portuguesa vai para Goa e inventa um novo ritmo, que se chama mandó. Então, assim, o que eu acho que é mais bacana na série é mostrar que os portugueses, a colonização lusófona, já está fazendo troca, já está fazendo mistura há 4 séculos. Muito obrigada pela participação no nosso programa, Belisário. Então, você já sabe, não perca o terceiro capítulo da série Além Mar, os países de língua portuguesa. Além Mar, os países de língua portuguesa. Quinta-feira, dia 22, às 9 da manhã e às 4 da tarde, no GNT. E atenção, amantes do tênis. A ESPN vai transmitir a final do Monte Carlo Open de tênis. Um dos mais requintados torneios de tênis do mundo, somando muitos pontos para o vencedor. Monte Carlo Open de tênis. Domingo, dia 25, 1 da tarde, na ESPN. Os guerreiros estão de volta para defender o bem e a justiça. Olha aí as nossas dicas. Guerreiros do Tempo. Eles atravessam todas as dimensões para enfrentar perigosos. Paio. Aí você vê Galeano, outro homem bom no jogo aéreo. Vai voltando o Kleber. Vamos ver. Na hora do lançamento está... Guerreiros Mágicos. O poder da magia e a... Quem tem vara vai a Roma. Seus desejos são ordens para ele. Guerreiros Místicos de Tirnanó.
sábado, 10:30 da manhã e 9 da noite, na Fox Kids. Eu estava esperando você. Guerreiros da Juventude. Espetaculares confrontos entre rapazes e moças que exigem inteligência, habilidade e força. American Gladiators, de segunda a sexta, 6 da tarde, na MGM Go. Na outra edição do Sintonia Fina, a pergunta da trivia foi: qual é a melhor forma do assinante Sky entrar em contato com a central de atendimento? Por fax? Por carta? Por telegrama? A resposta é nenhuma delas. A resposta certa é por telefone. E os serviços Sky têm agora novos números para você ter cada vez mais um melhor atendimento. Olha aí como é fácil encontrá-los. Primeiro você clica no mosaico do menu Sky. Depois, vai ao diretório Interrogação. Lá você encontrará telefones Sky. Clique nele e surgirão os novos números. 0800-900-759, que é a central de atendimento ao assinante. E o 0800-900-778, que é o atendimento eletrônico pay-per-view. Quer uma maneira fácil de decorar esses números? Se você tem um telefone com letras e números, fica muito simples. 0800-900-759. O 7 é S, o 5 é K e o 9 é Y. Sky 0800-900-SKY. 0800-900-778. 7 é P. 7 é P. E 8 é V. 0800-900-PPV. Nossos amigos internautas de todo o Brasil continuam nos mandando mensagens. Você já sabe o endereço? Anote aí, é sintoniafina@netsat.com.br. Vamos ver a primeira mensagem de hoje, que é do André Nascimento. Olá, Babi, sou de Maceió, tenho 21 anos e adoro os canais do Sky, principalmente o Discovery Channel, pois adoro o Reino Animal. Um beijo. Que bom, André, eu também curto muito o Discovery Channel. A natureza em festa, a natureza em fúria. As imagens mais incríveis do mundo animal. Discovery Channel, mais uma atração Sky. O próximo e-mail vem de Salvador e quem assina é a Desirê. Quero parabenizar a todos vocês pelo excelente trabalho realizado para nós, assinantes Sky. Meu programa predileto é o California Dreams, do Multishow. Um grande beijo. Um beijão para você também, Desirê. Não é fácil o caminho para o sucesso, ainda mais com tantas gatas para azarar. California Dreams, quartas e sextas, 5:30 da tarde, no Multishow. Bom, gente, daqui a pouco Sintonia Fina volta para zapear um pouco mais para vocês. Até lá!